Então, gente, olha assim, ó. Vocês estão ouvindo a Andréia aí, né? Área, são pessoas interessadas em saúde. Então, André, a gente, essas perguntas que eu te enviei são uma seleção, porque eu quero priorizar essa live, gente, não era aberta a princípio. Eu ia fazer só, como eu já fiz outras fechadas, só com o meu grupo de alunos de Facebook. Só que, fechado, para quem é aluno do meu curso online, chama Segredos para uma Vida Longa. Só que o tema é tão interessante e eu tenho tanta. A gente tem tão pouco tempo, a gente, para conseguir fazer uma live, juntar assim duas pessoas com agendas totalmente diferentes, que a gente falou assim, pô, não dá para a gente limitar isso aos nossos alunos. Então, nós vamos pegar aquelas dúvidas dos alunos, que apareceram muitas, foram essas que a gente te enviou, e nós vamos responder aquelas. E eu vou ser aqui um mero espectador para mostrar para os meus alunos, para mostrar para todos vocês que me acompanham, sobre a alimentação infantil, com uma pessoa que eu tenho total confiança, tanto é que meus sobrinhos estão sob a égide de nossa querida Andréia. Então, primeiramente, muito obrigado, Andréia, por se disponibilizar, tá aí com o teu tempo, que é super corrido. Andréia faz um doutorado, tem filho, atende, é professora, está organizando uma associação, está curso, enfim, é também uma loucura na agenda dela. Muito obrigado por estar aqui, para os meus seguidores, eles vão ficar muito felizes e eu vou ficar muito feliz, porque eu já te falei, eu vou fazer umas perguntas no meio também, porque eu também tenho essas perguntas. Tem essas curiosidades. Ai. Claro que eu tenho, né? Tu já até imagina quais. Então, vamos começar, Andréia? Vamos lá, quero dizer. Essa Eu camiseta. quero dizer que você está ótimo. A gente levou para Disney, a minha família foi para Disney, né? E aí a gente fez essas camisetas para a gente se achar lá. E fica fácil se achar lá assim. E eu estou em homenagem com as crianças, porque se eu pudesse tratar uma área, sinceramente, gente, é a criança. Eu sou apaixonado por crianças. E as crianças, graças a Deus, só ficam apaixonadas por mim também. Então, é uma homenagem nelas. E esse lindo trabalho que tu faz, né? Que, Obrigada. pai, é uma construção de saúde que não tem nada que possa impactar mais como a construção de saúde. Construção de conhecimento, de saúde, de educação na criança. E parte dessa educação é a alimentação, é a educação infantil e a saúde. Então, eu que agradeço por tudo, né, que você tem feito por mim esses anos todos. E assim, também é eu que tenho que agradecer por cuidar dos seus sobrinhos, que são apaixonantes mesmo, a família toda que a gente ama. Esse assunto é muito importante, é bem polêmico, né, Vicky? Você adora uma polêmica. Adoro. Eu sou mais assim, né, na minha, mas eu falei, bom, eu não posso negar isso para o meu amigo, né? E vamos falar até porque eu acho que para desmistificar, né, muita coisa para as mães. Acho que assim, eu queria começar falando. Hoje eu pensei mil coisas que eu poderia falar de uma forma que seja tranquila, que não deixe as mães alardeadas, porque não é nunca esse o nosso objetivo, mas que ao mesmo tempo passe uma mensagem coerente, né? A gente, assim, nutrição, a nossa base é o alimento, não é o suplemento. Então a gente sempre tenta prioritariamente trabalhar com o alimento. E eu pensei assim em várias coisas que a gente poderia falar, li as perguntas que vocês me mandaram, e assim, muita gente tem muitas perguntas assim: ah, me fala um kit básico para o meu filho não adoecer. Essa foi a pergunta campeã. Um kit básico que ele precisa para ser concentrado na escola, para não adoecer e tudo mais. Se dou vitamina D, se não dá vitamina D. Então eu queria começar falando assim, Vitor, a melhor forma da gente cuidar da criança é preparando esse adulto que vai ser o pai dessa criança. Assim, é muito mais fácil na minha vida de nutricionista infantil, e até por isso que eu fiz materno infantil, porque meu interesse no início era fazer só criança, só nutrição pediátrica. Só que daí eu comecei a perceber que era muito mais inteligente cuidar dessa mulher que estava grávida, porque eu tinha muito menos trabalho depois no consultório, né? Quando ela já chegava para mim com 6, 7 anos, ou com obesa, esteatose hepática, enfim, tudo mais, ou muitas vezes com hábitos alimentares muito ruins. Então eu comecei a estudar materno infantil por paixão mesmo. Eu acho que nutrição pediátrica não se faz hoje no Brasil. Você sabe disso, que eu tenho uma pós em nutrição materno-infantil em São Paulo, mas é justamente, eu acho que o pediátrico não pode se dissociar do materno-infantil. Então, daí também tem até casa e tem muito a ver com o seu trabalho. Porque quando eu tenho uma mulher que vem acompanhada de um médico que tem uma visão, né, de que a alimentação é fundamental, de que ela não pode ter um desequilíbrio nutricional, de vitaminas, de minerais, e que já vem muitas vezes acompanhada de um grande nutricionista, que já faz essa mãe ser toda saudável, ela já vem toda bonitinha, meu papel é muito mais fácil, né? Porque a gente já sabe hoje que o paladar da criança começa a desenvolver dentro do útero.
Então, esse é um ponto muito importante, porque eu brinco até, dou aula nas minhas palestras, eu falo, a gente fala assim, ah, meu filho não come jiló, mas a gente passa a gestação toda, a gente não come jiló, né? Então, a gente não apresenta esse sabor para a criança. Então, assim, eu acho que a suplementação da criança, ela vai acontecer. Mas hoje, a gente consegue suplementar menos a criança se a gente tiver um casal que se preparou para engravidar e que estava bem do ponto de vista de nutrientes, do estado nutricional. E principalmente, Vitor, se a gente tem uma gestante que foi bem suplementada. Porque se você... Hoje mesmo eu busquei vários artigos aí no PubMed, eu sou hacker de PubMed, adoro. E eu falei, deixa eu ver se saiu alguma coisa, deixa eu ver se saiu uma coisa. Mas a gente tem muito mais artigo comprovando as evidências da necessidade de suplementação na gestação do que na criança em si. Então, quando a gente fala, por exemplo, em ômega para criança, muita gente ainda torce o nariz, porque não é um consenso do quanto se deve fazer, por exemplo, de ômega na criança. Agora, o que a gente tem que fazer, mais ou menos, entre 200, 600, algumas referências falam até 1000 miligramas de ômega na gestante, isso é consenso, isso se faz já há muito tempo, já até a própria Associação Brasileira de Nutrologia tem um consenso que é desde 14. Então, hoje nós não temos mais dúvidas de que suplementar a gestante e a mulher que está amamentando é o passo principal. Se eu tenho um bebê que nasce de uma mãe que foi suplementada com ômega, que teve uma gestação com níveis ótimos de vitamina D, que a gente sabe que não são os valores de referência, né, que são acima desses valores de referência, mas se ela já vem para mim suplementada, se ela gera um bebê com níveis adequados de vitamina D, sem anemia, sem carência de magnésio, sem carência de zinco, sem carência de iodo, que é extremamente importante na gestação, ela tende a gerar e colocar no mundo um bebê muito, muito nutrido, e através do leite materno ela vai, então, suplementar o seu bebê. Então, na verdade, se ela vem já suplementada e amamenta, eu não preciso fazer muita coisa para esse bebê enquanto ele estiver amamentando, porque vai passar do leite materno para ele. Então, o que, que a gente faz de praxe, Vitor? Que foi a pergunta principal. Então, considerando que eu peguei lá uma paciente sua, ou de outro colega, ou de outra nutricionista, e ela se preparou bonitinha, ela está toda redondinha e está amamentando esse bebê. Então, o bebê nasceu, foi para o peito. E aí é muito importante a forma como ele nasce, se ele vai para o peito logo que ele nasce, porque ele vai ter o contato com a pele da mãe e o microbioma dele já vai ficar mais saudável, ele vai mamar no peito da mãe, já vai começar a receber ali aquele ouro que é o colostro com vacinas naturais, com o melhor tipo de vacina que existe, enfim. Esse bebê só vai, teoricamente, nos 6 primeiros meses de vida, precisar receber a suplementação da vitamina D, que hoje é um protocolo. Mesmo que a mãe tenha níveis bons de vitamina D, a gente espera que tenha, e suplemente, a gente suplementa todo o bebê brasileiro que nasce a partir de 7 dias de vida com vitamina D. E aí, com 6 meses, existe um protocolo da Sociedade Brasileira de Pediatria por anemia ferropriva, ainda ser, infelizmente, estatisticamente preocupante no Brasil, existe um protocolo que até pouco tempo atrás era de suplementar essa criança com ferro a partir dos 6 meses. Mas hoje vem se discutindo e a Sociedade Brasileira de Pediatria vem tentando adiantar isso para menos de 6 meses. Eu estou com... Está ruim isso aqui, vou tentar colocar. Para um período de 3 meses, isso está sendo bem discutido atualmente. Mas é isso, Vitor. Assim, teoricamente, se ele vem, se ele está no peito e está suplementando e está tudo bem com ele, com essa mãe, a gente poderia suplementar essa criança com a vitamina D a partir de uma semana. E o ferro, eu gosto mais hoje de falar, Vitor, o ferro de uma forma individual também. Para aquelas que estão no meu consultório, eu penso sempre de uma forma individual. Eu vejo se essa mãe estava bem, se não teve anemia, como foi a gestação dela, e avalio junto com ela o momento de colocar o ferro, e claro que junto com o pediatra também. Tá? Mas esse bebezinho está garantido. E aí, quero dar um adendo aqui rápido, então, para as pessoas aqui do ponto de vista médico também. Quando é que a gente começa um preparo de um casal? Geralmente, pelo menos 3 meses antes. Pelo menos 3 meses pelo antes menos. De ter o bebê, né? Então, o certo seria... E aí eu vou ser um pouco duro, né, Andréia, não é? Mas assim, ou você tá bem, ou não escolha ter um filho já com mínimas chances de ter o mínimo de saúde. Aí eu fui muito criticado quando eu escrevi isso, mas é a realidade, não dá pra gente ser infantil ao ponto de... Mas eu quero ter filho, azar. Azar não, porque é azar de uma vida que vem. Quanto menos saúde a gente tem, mais chance dessa futura pessoa, que é o filho que as pessoas deveriam amar e primar pelo máximo de saúde para eles, menos chance dele ter saúde também.
Então, 3 meses pelo menos. O ideal é que não haja sobrepeso nem obesidade de ambos os lados, porque comprovadamente Sim. vai ter mais chance de sobrepeso e obesidade esse bebê. Que estejam praticando exercícios físicos, estou falando do ponto de vista de homens e mulheres, que estejam sem os vícios, que inclusive a gente inclui aí o álcool, que Sim. usem o mínimo possível de medicamentos controlados, principalmente. Então, esse é o básico. Qual é o melhor momento que eu posso ter? É o meu melhor momento, vai ser o momento de pensar em engravidar e não como infantil, como criança, a gente ter essa ideia de que eu quero ter azar. Não é azar, porque é azar de um coitado que vem. Então, Sim, a programação metabólica. Então, plenas condições para ele ter saúde, eu me programo. O homem, por que 3 meses antes? Porque é a época que ele começa a produzir o espermatozoide que vai sair pelo canal uretral lá depois de cerca de 2 a 3 meses. A mulher... Porque também, os ovos, eles não são... O que a gente passa de carga não é simplesmente do dia, mas aquilo que vem acontecendo. Por exemplo, por que a gente mede a hemoglobina glicada? Para ver os últimos 3 meses, 2, 3 meses de glicação. O quanto que essa pessoa está consumindo de açúcares ou de excesso de glicose, de carboidratos, podendo estar provocando um açucaramento desse sangue. Sangue mais açucarado, mais caramelizado, passa para o bebê, porque é o mesmo sangue. Então, o importante é esse. Segundo ponto importante aqui, gente, é o estresse. Não dá para escolher um período de mais estresse também para engravidar. Espera um pouco. Por quê? Porque esses níveis elevados de cortisol, que já se Sim. elevam na gestação, vão passar para o bebê. Uma vez, Sim. até minha cunhada, a Kalin, que tu conhece, uma vez ela estava super, super estresse e o médico dela falou assim, não, estresse não tem nada a ver, a criança é isolada. Isolada do quê? Não, isolada não. do mundo? É isolada do mundo, mas ela tá tudo que está acontecendo com a mãe acontece com ela. E aí eu já incluo não só estresse, bebida alcoólica. Sim. É um absurdo uma mãe resolver beber. Escolhe outra data, outra época. Sim. Pode beber o que quiser, outra época, mas não estraga a vida do bebê. Não é para beber nenhum, 0 gotas de álcool ao longo da gestação. O ideal é que não tenha medicamento ao longo da gestação também, mas eu sei que não é possível em alguns casos pessoas usando medicamento de forma crônica. Então, tudo que for fazer nesse momento, pense... Tem um ser que está recebendo tudo o que está acontecendo comigo, inclusive o ar contaminado que eu respiro, inclusive o veneno da fruta que eu como, às vezes. Então, tentar fazer o máximo de certo. Eu sei que, às vezes, a gente tem incapacidade de fazer tudo, e ninguém faz tudo, né? Mas fazer tudo aquilo que está ao seu alcance. No mínimo, escolher um período de muita saúde para conseguir fazer isso aí e focarem os dois para que tenham... Não é só o papel da mãe. Porque não adianta também Sim. a mãe estar durante a gestação tentando se cuidar e o cara do lado comendo McDonald's e refrigerante. Sim, não adianta. Né? Então, Sim. esse é o ideal. E mais, tentar, né, ver com um ginecologista que tenha uma cabeça mais aberta, no sentido assim, vamos fazer. Isso é muito engraçado, porque eu atendo os pacientes em Portugal e aí 80% é parto natural. A gente vem no Brasil, 99% é cesárea. Então, assim, será que a gente tem muito mais indicação de cesárea? Será que as pessoas aqui não conseguem ter filhos? Ou será que está se programando demais isso? Está se acelerando isso? Então, essa cultura do cesárea também é problemática, né, Andréia? Sim, sabe? Claro. Esse contato do bebê que tem um intestino que está estéril, um intestino Sim. sem nada, primeiro contato com o canal vaginal, ele é importante para a colonização, assim Sim. como o peito depois, né? É importante para a colonização do Sim. intestino. E hoje a gente está cheio de estudos mostrando, né, a importância da microbiota intestinal, do intestino, para a saúde do indivíduo. Sim. Tem um artigo da Science que eu gosto muito, ele é de 2016, que é uma revista inteira que a Science falou, talvez você já tenha visto eu falando dele em congresso. Então ele mostra o canal ali, ele mostra o aparelho reprodutor masculino e feminino, e ele mostra que tudo que acontece no aparelho reprodutor masculino antes do momento da fecundação vai interferir na saúde do espermatozoide. Isso é fato, a gente sabe disso já há um bom tempo. E ele mostra também, inclusive, que no momento da fecundação, que forma a primeira célula, né, do espermatozoide com o óvulo, aquilo ali tudo está em volta de um líquido, e o líquido é reflexo do estado nutricional materno. É muito até simples entender isso, né, Vitor? Porque nós somos líquidos. E o nosso corpo depende daquilo que a gente come, de glicose, de gordura, de proteína, de tudo mais. Então, do jeito que está o corpo materno, inclusive em relação ao álcool, que você falou muito bem, vai ser o líquido que vai envolver aquela primeira célula do bebê.
E nesse momento que ele se torna a primeira célula, que ele vai migrar para implantar no útero materno, ele corre um caminho de líquido, que está todo refletindo. Ele, inclusive, a revista até tem muito impactante. Eu chego e me arrepio quando eu falo nisso, porque ela fala que aquele líquido tem um microcosmos que reflete o organismo materno. Então, toda a trajetória desse bebê no caminho ali da trompa até ele se fixar no útero vai ser adaptada. Porque se ele entende, por exemplo, uma mulher desnutrida, e como que eles descobriram isso? Justamente com mulheres desnutridas em países subdesenvolvidos. Então, quando tem uma carência desse líquido, seja proteica, porque ela é desnutrida, ela não come, ela não tem o que ela precisa, esse bebê ele passa a conseguir se adaptar mais. Então, ele pensa, eu tenho que captar tudo que vai vir ali, porque eu não tenho, o meio é escasso. E da mesma forma, se o meio for em excesso. E aí ele passa a ser um poupador e ele altera o padrão genético dele, inclusive não só para ele, né, Vitor? Que isso é o mais preocupante. Porque como ele está numa fase crucial do desenvolvimento, a questão do DNA e tudo mais, ele entende que essa mudança tem que ser uma mudança para a espécie dele. E aí ele passa isso até, pelo menos, a terceira geração próxima. Então, na verdade, é uma coisa... Hoje a gente fala que a gente é o resultado que os nossos avós comeram. E a gente tem muita preocupação com isso, Vitor, porque essa é a primeira geração de crianças, as crianças que vão para o meu consultório hoje, essas crianças que nasceram depois dos anos 2000 para cá, são crianças filhas de jovens que comeram porcaria na adolescência, né? Porque os nossos pais, eu pelo menos que sou de Aimorés, lá do interior de Minas, por pior que tenha sido a alimentação da minha mãe, mas ela não tomava refrigerante, ela não tinha fast food, a poluição era diferente, era comida de verdade. Então, a gente está pegando hoje o aumento do autismo no mundo, é cerca de 300%, né, a estatística de autismo no mundo. É, quem é da área materno-infantil aí sabe a quantidade de crianças com alergia. E é claro que não é só alimentar, porque como você falou, tem a questão da poluição, o uso do agrotóxico no nosso país. Então, há várias... A quantidade de vacinas também, né? Exatamente. E também... E também a questão do bisfenol A, que você sabe que é o que eu estudo no doutorado, que está no plástico, nesse mundo extremamente industrializado que a gente vive. Mas assim, eu voltando ao assunto suplementação, você falou muito bem a questão dos 3 meses. A gente fala do ponto de vista de suplementação, principalmente por causa do metilfolato, do ácido fólico, que seja, pelo menos 3 meses antes, porque às vezes essa mulher chega no consultório, ela nem sabe que ela está grávida, às vezes ela já está grávida. Se a gente pensa no ácido fólico como protetor, contra a espinha bífida, ele não adianta ser tomado depois que ela descobre, ele tem que ser tomado antes, ela tem que estar em um nível bom antes de engravidar. Na verdade, o que eu falo para os meus alunos de pós é que, assim, esses 3 meses também são muito poucos, porque se ela tiver com sobrepeso, com obesidade, enfim, não tem resolve. Uma inflamação dali de muito tempo, se ela foi fumante, por exemplo. Então, o ideal é que a gente tenha um estilo de vida muito saudável a vida toda e que a gente faça ajustes para engravidar. Esse é o ideal. Tá. E aí, Andréia, se a gente fosse elencar aqui, porque isso é algo muito comum, né? A gente recebeu uma grávida, eu atendo muita grávida, te encaminho quase tudo, né? Sim. Que está usando exclusivamente um ácido fólico ali, né? Uma dose elevada, a gente nem vamos entrar nesse assunto, mas pode ser que não haja um consenso no Brasil a respeito de alguns suplementos. Mas existem suplementos para grávida que são fundamentais do ponto de vista que está faltando na natureza determinados elementos, né? E a forma de conseguir alguns nutrientes, o macro também, são muito dificultadas em diversas partes do nosso Brasil, né? Existem aqueles mais comuns, não tem, André? Sim, tem. A gente fala do ácido fólico. Hoje existe essa discussão entre metilfolato e ácido fólico. O metilfolato é a forma mais bioativa, né? A forma bioativa do ácido fólico. A gente faz o ácido fólico hoje em microgramas e não mais em miligramas, como era antigamente. A gente sabe que o excesso é ruim, mas a falta é ruim, mas o excesso também pode ser ruim, sobre vários aspectos. Mas há quem defenda 5 miligramas, enfim, isso é uma discussão que a gente tem feito. Eu, às vezes, misturo, coloco o ácido fólico, mas também coloco metilfolato em doses de microgramas e você faz uma suplementação individualizada. Isso é crucial. O ômega, para mim, Vitor, eu sei que muitos profissionais ainda falam que não é consenso, mas isso não existe, porque até na Associação Brasileira de Nutrologia é o consenso. Vai esperar. Então, o ômega... mas já até virou em 2014. E tem pessoas que falam... vamos ensinar as pessoas. Eu tenho uma particularidade sobre consensos, tá, gente? O consenso é um grupo de profissionais que se juntam
e avaliam determinados estudos e ali emitem uma nota, que vira um consenso, alguns consensos são interessantes, outros não. A gente vai se guiar por ciência. Sim. A nossa aqui, a live com vocês, é ciência. Não é esperar a sociedade daqui a 10 anos aprovar uma coisa que está na cara, que está na falta. Sim, sim. E aí o ômega é, inclusive, já consenso. O iodo é muito importante na gestação. Então, desde 2015, todo suplemento para gestante no Brasil tem que ser suplemento, tem que ter 150 microgramas de iodo. Isso também já existe, essa recomendação para que os suplementos brasileiros tenham. O magnésio é extremamente importante na gestação. O ferro é extremamente importante na gestação. Então, aí a gente vê quanto vai precisar suplementar de acordo com aquilo que ela come. Então, tem alguns nutrientes. Então, a gente já falou do ômega. O cálcio é extremamente importante para a grávida. A gente consegue, na alimentação, numa alimentação rica, retirar isso. Hoje, eu acho, Vitor, na minha conduta, que a gestante precisa tomar um polivitamínico de boa qualidade. A gente tem aí suplementos bons no Brasil, a gente tem muitos suplementos americanos, que muitos dos nossos pacientes viajam e trazem. Então, eu tenho uma listinha lá dos meus queridinhos daqui, de fora daqui. Mas a gente tem a facilidade também de poder suplementar de forma individual, né? Mandando manipular, enfim. Na minha cabeça, por tudo que eu estudo de nutrição materno-infantil, dos artigos, enfim, a gente deveria fazer esse polivitamínico. A gente tem que, no início, fazer pelo menos o ácido fólico, o ômega também começando 3 meses antes. No futuro, os próximos consensos que vão sair aí, com certeza vão colocar o ômega antes, né? Mas hoje ainda não se diz antes. Mas eu, se eu estiver preparando nesses 3 meses, eu já começo o ácido fólico, o metilfolato, e o ômega pelo menos, e tento essa dieta em anti-inflamatório, vejo que ela tem mais de carência. E na gravidez são esses que eu falei, o iodo, o magnésio, o cálcio, o ferro, o zinco é extremamente importante para a questão da imunidade da gestante, né? Então ele é muito importante. E a maioria desses polivitamínicos já tem. Eu mantenho esses polivitamínicos a gestação toda e no período de amamentação. O que eu faço é, depois de cerca de 6 semanas, 40 dias que o bebê nasceu, é ver os exames da mulher, porque acontece muito isso. Às vezes a mulher ganha o neném, aí ela fica esquecida. Porque o obstetra acha que ela já ganhou o neném e o pediatra cuida só do bebê. Mas, na verdade, a gente tem que avaliar como essa mulher fica depois que ela tem o neném, porque às vezes ela chega no meu consultório dizendo que está produzindo pouco leite materno. Aí já vem gente querendo passar medicamento para ela aumentar a produção de leite. Mas quando você vai ver, ela fez um hipotireoidismo. Né? Quando você vai ver, ela está anemiada, porque sangrou muito no parto. Então, essa mulher tem que ser cuidada. E aí, sim, a gente manter esse bebê depois, a gente vai ver o que, que essa criança, de fato, vai precisar. Bom, então, gente, daí outros detalhes. Ômega 3 de qualidade, o ideal é que você tenha indicação. Indicação porque a ômega 3 é uma gordura que está lá na gôndola, lá sabe de lá onde, sabe-se lá quanto tempo e sabe-se lá se realmente aquela é gordura de peixe. Se naquela Sim. gordura do peixe, se tem uma quantidade adequada do que a gente quer. A gente não quer só a gordura saturada lá, a gente quer o ômega 3 que está lá dentro. São ácidos graxos diferentes que estão ali dentro. Então, para ter essa, um pouco mais de noção, existe um certificado IFOS, IF de farinha, OS de sapo, IFOS, que certifica a pureza, o grau de pureza dos ômega 3, procure alguém, algum certificado. Outra coisa importante é um teste que você pode fazer, pelo menos para ver se não está estragado, é colocar no congelador durante 1 hora, mais ou menos. Aí depois pega um palitinho de dente e passa. Se não passar, se congelar, é porque descarte, né? Porque o ômega 3 não é para congelar, né? Então, se não congelar, bola para frente. Outra coisa Sim. importante aqui. Como o André falou, multivitamínicos e tal. Multivitamínico, esse mais conhecido que vem no Brasil, começa com C, acaba com E, alguma coisa assim, tem muitos dessas vitaminas ou minerais que tem ali dentro que eles não são bem aproveitados pelo nosso corpo. Porque o processo, para a gente aproveitar, a gente precisa reconhecer. Então, entregar um nutriente, às vezes, micronutriente sozinho ali, sem algo que o meu corpo consiga reconhecer, absorver, acaba jogando dinheiro fora. Então, o ideal mesmo seria que procurasse algum profissional de saúde, Sim. né? Aí, eu vou falar para vocês assim, vou repetir o que eu sempre repito. Pergunte isso para nutricionista, porque eu entendo Sim. mais micronutriente. O médico, a gente, infelizmente, não tem aula sobre isso na universidade. Então, poucos são os médicos que acabam se embrenhando nisso e se dedicando a entender isso. Mas perguntem para o nutricionista alguma fórmula que seja melhor e, se possível, né? Se possível, sei que nem todos têm acesso, que tenham Sim. aí uma personalização desses suplementos. Por quê? Porque uma pessoa que come, por exemplo, uma castanha de caju por dia, mais algumas nozes, provavelmente
vai estar repleta de zinco, provavelmente vai estar repleta de selênio. E numa dessas, eu utilizar um polivitamínico que eu compro nos Estados Unidos, sem ser para grávida, que geralmente tem 200 microgramas de selênio, numa dessas vou ter toxicidade do selênio para mim e para o bebê. Então, cuidado, é menos é mais, né? Quando a gente fala de polivitamínico, e o ideal é ter alguém que possa orientar isso de forma adequada. Sim, sim. É, hoje, a gente, eu montei essa pós em nutrição materno-infantil pensando nisso, né, Vitor? Também a gente tem que ir no nutricionista que estuda materno-infantil, né? Que se especializou em materno-infantil. Porque antigamente, antes, quando eu fiz faculdade de nutrição, que foi minha segunda graduação, eu me lembro que eu falava assim, ah, mas quem atende criança no Brasil? Não, mas assim, não dá dinheiro você atender criança, criança é o adulto em miniatura. Então, a nutrição infantil foi por muito tempo vista como um puxadinho da nutrição clínica. E não é. Criança não é adulto em miniatura, gestante não é uma pessoa, é uma fisiologia completamente diferente. E teve uma coisa que você falou aí que me chamou a atenção, essa questão que as pessoas talvez, as pessoas leigas principalmente, não entendem, assim, que quando corre o sangue fetal ali, o sangue materno, né, toda a circulação materno-fetal acontece com um limiar muito estreito separando um do outro, que é a barreira, né, placentária ali, a vato placentária. Então ela é muito sensível, ela é ínfima. Então a troca acontece de tudo. Por isso nutrir a mãe e por isso evitar que a mãe coma e consuma certas coisas, como álcool, bebidas ricas em cafeínas. Eu vi já alguém perguntando se gestante pode tomar kombucha ou kombucha, mas se tiver chá verde, né, que a maioria tem, porque é como é feito, não pode. Então são detalhes que a gente vai fazendo, por quê? Porque tudo vai passar dessa mãe para essa criança. E no leite materno também, tá? Perguntas aqui daí para a Andrea, para seguir aqui. Só um detalhe. Eu vi perguntas ali de assim, um detalhe do iodo, que o iodo é fundamental para todo mundo, mas principalmente para gestante. E quem tem hipotireoidismo tem que suplementar iodo? É óbvio que mais ainda do que quem não tem. A tireoide utiliza o iodo. Agora, a forma de suplementar é que deve ser individualizada. Eu não aconselho que as pessoas saiam fazendo sozinhas e tal, Lugol, que muita gente pergunta, não aconselho que façam sozinhas isso, mas também há muito alarde errado e há dentro, inclusive, da endocrinologia. Eu tive aula pouco tempo atrás com um médico que se especializou só em tireoide, e há uma confusão hoje de saber se mesmo com a suficiência de iodo no nosso solo, porque não é insuficiente, a gente conseguir... eles estão fazendo testes em muitas grávidas, não sei se você sabe disso aí, André, e estão constatando que as grávidas estão realmente com teste de urina, de iodo, com baixo iodo. Por mais que tenham iodo. E a gente sabe que uma coisa que, infelizmente, a endocrinologia ainda não adentrou-se foi na questão dos halógenos, né? Do excesso de flúor que a gente tem, do excesso de cloro que a gente tem. As pessoas comem pãozinho de padaria, tem brometo. E aí é uma competição pelos receptores. Então, a gente tem os halogênios na cadeia, da tabela periódica, atrapalhando também esse metabolismo que se utilizaria do iodo e acaba utilizando outros nutrientes que não são nutrientes para a gente e que acabam atrapalhando esse metabolismo. Mas a gente não aconselha, né, fazer sozinho isso e que busque sempre um profissional, apesar de que é uma recomendação de no mínimo 1.150 microgramas. Microgramas. De iodo, exatamente, de microgramas, é uma dose baixa do que a gente vê por aí. E uma coisa assim, a grávida já tem uma tendência ao hipotireoidismo, por isso que se ela já tem hipotireoidismo, ela vai ter que acompanhar com o médico que já trata ela para ver os ajustes que vão ser feitos ali, mas tem que tratar sim. Tem tanta pergunta aí, eu tô olhando assim. Eu tenho uma pergunta muito boa, porque é uma dúvida. Gente, ele não vai deixar eu responder vocês, porque ele tá querendo essa live para ele. Claro, porque... é o que muito me perguntam há muito tempo, tá? Muito tempo. Tu sabes que eu tenho uma resistência, apesar de que eu já abri muito mão disso, né? Porque eu tive uma melhora, eu fui diagnosticado, gente, com déficit de atenção. Isso é que mudou a minha vida. Porque quando me diagnosticaram com déficit de atenção, ninguém me perguntou o que eu comia, como eu dormia, como é que era a minha vida. E foi muito difícil para mim. Eu primeiro aceitar, e eu tive que falar com meu pai que tinha déficit de atenção, ele já achava bobagem isso, eu sabia que ele achava bobagem, e era, na realidade. Só que eu fui diagnosticado por um dos maiores psiquiatras do Brasil. Então eu achei que eu tinha, realmente, porque eu estava muito depletado, cansado. O que aconteceu? Naquela época, com pouco conhecimento que eu tinha, muito pouco, eu decidi, ao invés de usar um remédio para ir para déficit de atenção, mais um antidepressivo e mais um remédio para dormir, que foi o que me foi receitado,
eu resolvi ir a fundo do que poderia estar me atrapalhando. Eu comia pão e massa todos os dias. Essa era minha comida, eu não tinha variedade nutricional. Uhum. Eu excluí durante 2 meses o glúten da minha vida. Uhum. E simplesmente foi embora o déficit de atenção. É claro que era o meu conhecimento na época. Uhum. E aí, como eu comecei a ler coisas do tipo, nem existia o barriga de trigo. Nós estamos falando lá de 11 anos atrás. Uhum. Como não existia isso, eu melhorei significativamente. Aí, claro que naquela época eu me perguntava, assim, exclui essa porcaria. Hoje eu não falo isso. Óbvio. Uhum. Não são todos que precisam excluir, alguns precisam excluir, mas a diminuição é diminuir consequentemente farinha, que é sempre positivo para a maioria das pessoas. Diminuir farinha e comer mais comida de verdade. Mas aí surgem as dúvidas das pessoas. Porque eu não quero que minha esposa, quando engravide, ela consuma glúten. Primeiro porque ela tem tireoidite de Hashimoto. E a gente já tem mais do que comprovações que o glúten afeta o aumento desses anticorpos contra a tireoide. E aí as pessoas perguntam, mas e se a mãe não consumir glúten? Então o filho vai nascer celíaco? Então... essa é a pergunta do glúten e do leite, inclusive, do né? Leite, que todo mundo leite. Pergunta. Porque eu acho... também, tá? Durante esses 2 anos excluí, depois eu descobri que eu tinha intolerância à lactose, que tenho de fato, e aqui, inclusive, tem uma enzima que eu gosto muito de usar, né? Que não tem no Brasil, por isso que eu posso fazer propaganda. Tem no Brasil também outras, tá? Porque quando eu consumo queijos e tal, eu consumo. Mas eu excluí, e aqui, minha rinite, eu tomava corticoide todos os dias da minha vida, rinite. E aí eu, como cirurgião na época, fazia residência de cirurgia geral, depois cirurgia plástica, era um pavor eu não ter a bombinha de corticoide, que haviam me dito que não tinha problema nenhum, meus colegas médicos, e que é óbvio que tem problema. Eu estou inalando corticoide todos os dias. E aí teve um anestesista lá de cirurgia, que falou assim, olha, meu irmão teve que fazer uma cirurgia do nariz. Por quê? Porque atrofiou os tecidos dele aqui, ele perdeu parte. Eu falei, Deus me livre, parei também. E aí, parei com os lácteos, acabou minha rinite, simplesmente acabou minha rinite. Aí eu falei, bom, então tá, descobri que daí naquela época era pouco que a gente conhecia. Ai, glúten e lactose. Não é que é uma bobagem só isso, né? É alimentação muito mais que isso. É mais que isso. Vocês perguntam, mas e se a mãe não consumir porque ela se sente bem sem? Porque, olha, dificilmente alguém não se sente bem quando diminui, pelo menos, esses alimentos, tá? Estufamento, tudo mais. Pode acontecer do filho, eu sei a resposta, mas pode acontecer do filho. Se tornaram intolerantes? Tem até paciente minha aí dando depoimento dos filhos quando cortaram o leite, que melhorou, saiu da bombinha e tudo mais. Eu acho assim, Vitor, que o glúten e o leite hoje, cada vez mais, a gente tem pessoas intolerantes que passam mal, como você disse, como muitos pacientes também, é fato. Assim, até porque existem várias coisas que estão relacionadas a isso, né? Por exemplo, eu estudo contaminação ambiental. A gente vê que o glifosato, por exemplo, que é o agrotóxico que é mais usado no Brasil aí, que já é banido em vários... já tem estudos que acham que a intolerância hoje não é só o glúten, mas é o glifosato que é usado tanto no Brasil aí, em alguns países já é até proibido. Mas eu acho que a discussão é até mais aprofundada. Mas a minha conduta com as minhas gestantes é qual? Se o paciente tem intolerância, se ele tem sinais de intolerância, seja ao glúten ou ao leite, a gestante, é óbvio que eu vou excluir na gestação. Então, por exemplo, eu tive paciente já que tinha, inclusive, enxaqueca crônica de tomar drogas, de ficar internada e que vem para mim grávida porque não pode mais tomar as drogas do psiquiatra. Daí ela vem e fala, Andréia, que a gente vai fazer? A gente tem que tentar alguma coisa. Então a gente tenta uma dieta. Eu já tive uma gestante que acompanha a gestação inteira, ela sem uma crise de enxaqueca, a gente fazendo a retirada dos inflamatórios, do glúten, do leite, porque a gente tinha que tentar alguma coisa porque ela não podia tomar as medicações que ela tomava. E funcionou. Então, quando eu tenho um paciente que tem queixa, que tem estufamento, que tem enxaqueca, que não dorme, que tem dermatite atópica, que tem uma série de questões que mostram pra gente que ele é intolerante, a maioria ele já vem falando que são intolerantes, eu acho que tem que ser excluído, porque se ela fica consumindo, ela também está inflamando o organismo dela, e isso aí tem a ver com o bebê. Do ponto de vista da alergia alimentar, não existe um consenso, Vitor, de que excluir faça bem. Assim como eu também não garanto que consumir previna ou vice-versa. Então, o que eu faço com os meus pacientes? É a mesma coisa que eu faço com as minhas crianças, que eu faço na minha casa. Assim, a gente não tem o hábito de tomar leite. Acho que o leite, até por a questão do leite de caixinha ser um leite totalmente diferente, o que a vaca come é diferente. Então, é diferente do leite que eu bebi quando eu era criança, que tomava leite na roça.
enfim, uma série de questões. Mas a gente consome alguns derivados, eu uso kefir do leite, você sabe que é minha prática de trabalho, uso que não é do leite também, enfim. Mas a gente usa derivados e, esporadicamente, a gente tem o contato com o trigo da mesma forma que a gente tem com outras farinhas. Então, na minha casa, eu tenho até uma vasilhinha ali de trigo integral que, esporadicamente, vai numa receita. Mas eu uso o trigo a farinha de arroz, eu uso o trigo integral, eu uso a farinha de amêndoa, a farinha de coco. Eu uso tantas outras coisas que eu acho que talvez o maior problema hoje seja a monotonia alimentar. Então, assim, é muito difícil eu falar que uma criança não vai nunca comer um pão. Não. Até porque ela vai numa festinha, ela vai levar um lanche escolar e depois a gente vai falar da lancheira, já tem um monte de gente perguntando aí, enfim. Mas eu acho que consumir, é que nem o cara falar, ah, então eu vou comer só tapioca, vou comer tapioca o dia inteiro, também não acho vantagem. Outra coisa, Vitor, que eu questiono muito, que eu vejo às vezes algumas grávidas falando, não, eu vou excluir totalmente o leite, ela não tem alergia, então ela vai, mas ela decidiu que ela vai excluir para prevenir a alergia no bebê. Daí ela começa a comer 3, 4, 5 ovos num dia. Vai e aí ela come um monte de nuts, de castanhas, de nuts, e muito leite vegetal, e às vezes depois o bebê nasce com alergia ao leite e aos nuts e aos ovos. Porque hoje as alergias também estão se tornando múltiplas. Então, o que eu acho que o segredo, eu falo isso com 100% dos meus pacientes, adultos, crianças, todos. Eu acho que o segredo é o rodízio alimentar. Tirar, sim, o inflamatório. Em vários momentos a gente tira, depois a gente volta de uma forma bem pontual. Agora, o transtorno de déficit de atenção que você falou, eu atendo todos os dias muitas crianças. É muito triste. Ontem eu quase chorei com um paciente no consultório, de ver a criança, assim, dopada, sabe? É tanta droga que eles chegam tomando que a criança já não estava interagindo comigo mais. E claro que essa não é minha praia, a gente tem ótimos aí neuropediatras, enfim, mas eu como mãe, como ser humano, eu não posso acreditar que uma criança vai ficar com 9, 10 anos se entupindo de droga e comendo corante o dia todo. Quando você faz o recordatório alimentar dessas crianças, elas comem gelatina, elas comem confete, é bala o dia todo e tomando a medicação. Então, você já tem inúmeros estudos que mostram a questão aí da hiperatividade associada com corante, o câncer de bexiga associado com corante. Então, a gente tem que desinflamar o organismo. Agora, eu acho assim, respondendo, se faz mal, tem que tirar 100%. Se não faz mal, eu acho que a gente não precisa consumir muito. Mas eu acho que a gente pode ter um contato pontual e isso, de alguma forma, até ter um reflexo no bebê, porque é como a mãe que amamenta, Vitor. É, você pode tirar 100%? Pode de alguma que precise, mas hoje a nossa tendência é não tirar 100% da mãe para que o bebê não se torne intolerante depois, para que o intestino dele tenha algum tipo de estímulo. Agora, não acho que ela tem que comer isso o dia inteiro, nem todo dia. Por isso que eu falo, nutrição materno-infantil só funciona de forma individualizada. Porque às vezes o que é bom para um não dá certo para o outro, gestante tem fase de constipação, então você tem que adaptar. Mas eu acho que você está super certo em ter tirado. Você é a prova viva de que fez bem, como muitos pacientes meus, a gente tira e ficam muito bem. É, eu não tiro meus pacientes, eu sempre recomendo que diminua produtos industrializados e lácteos de escolha, né? Alguns tipos de queijo e tal, e contém intolerância, ou então enxaqueca, alguma coisa mais relacionada a isso. E eu fiz a pergunta porque muita gente pergunta isso, André. E aí eu vou te fazer outra agora, porque tu vai tratar dos meus filhos. Então, eu vou... Tô ansiosa! Eu vou proibir... E a minha criança, pela minha convicção, eu vou proibir que o meu filho, eu quero que ele que a primeira Camila amamente, né, quando a gente estiver, amamentar exclusivamente até os 6 meses, depois comida. E eu não quero dar fórmula infantil para eles. E eu também não quero que até os 2 anos de idade tenha consumo de glúten, mas depois dos 2 anos vai ter, porque eu tenho consumo e faz parte. Mas até os 2 anos eu tenho minha convicção que isso tende a muito atrapalhar a vida de uma criança. Assim como eu vou botar o ovo o mais cedo possível, né? Assim que tão logo puder, porque eu sei que também diminui a chance do desenvolvimento depois dessas sensibilidades aumentadas à proteína do ovo. Bom, fórmula, é possível. Que então, Andréia, eu vou te dar essa bomba, porque eu vou te dar a criança e falar assim, Andréia, eu depois da amamentar, depois que entrar a comida, eu não quero mais leite. E aí existe esse mito de que, ou a mito é verdade, agora tu vai me responder, de que assim, e agora? De onde vai vir o cálcio? De onde vai vir não sei o que lá? Como é que tu vai me ajudar nesse caso, André? Vou te ajudar agora. Ah, olha só, primeira coisa. Vocês não fazem ideia da empolgação que eu tô fazendo essa live. Essa pergunta que eu tô guardando há tanto tempo. Essa live é pra ele, gente. Vocês são meros espectadores. Ele não tá nem aí porque vocês querem saber. Ele só quer fazer as perguntas bobásticas dele com a plateia de milhares de pessoas. É só isso que ele quer. Mas, Vitor, olha só. Eu tenho várias crianças no consultório que não passam pela fórmula. O ideal para o bebê é o aleitamento materno. O leite materno, nada
no mundo se compara nem chega perto. É, então, o que, que a gente faz? Eu preparo a mulher para amamentar desde a primeira consulta que ela vai comigo. Se ela for preparando para engravidar, eu já falo do aleitamento materno. E a gente vai trabalhando essa mulher para que ela consiga amamentar. É assim, toda mulher, teoricamente, tem a capacidade para amamentar. Só que existe uma série de questões que envolvem, principalmente a cabeça, o palpiteiro de plantão, o chatonildo de plantão. É isso que muitas vezes atrapalha, o estresse e tudo mais. Se essa mulher vai ser bem conduzida, tá tudo bem e ela amamenta, não tem motivo nenhum. Até os 6 meses a gente faz o peito, o seio materno. Quando começa 6 meses, a gente introduz a alimentação, mas o bebê até 1 ano, ele é um lactente, ou seja, até 1 ano, a comida complementa a amamentação. Quando ele faz 1 ano, esse processo inverte. O bebê só não pode mamar 1 ano exclusivamente por causa da absorção de ferro, que cai muito depois de 6 meses, porque senão ele poderia até mamar mais tempo. Mas então ele precisa começar a comer, e quando ele faz 1 ano, aí o processo se inverte. Aí ele come mais e mama de forma suplementar. Eu não, se a criança mama no peito até esse 1 ano, e depois de 1 ano, a gente fala 1 ano, mas a gente fala depois para ela amamentar até 2 anos ou mais. Mas vamos dizer que se ela, por algum motivo, não mama o peito da mãe com 7 ou 8 meses, ela para de amamentar por algum motivo, está comendo, ela vai precisar da fórmula infantil. A questão é, até 1 ano você não consegue, principalmente porque um bebê não vai comer volume de cálcio, e o bebê até 1 ano ele não pode entrar com derivado de leite, ele não pode tomar um iogurte natural, ele não pode tomar um kefir do leite, ele não pode comer um queijo, enfim, pensando no cálcio, que poderia ser outras coisas também, tá? Que sejam fontes de cálcio, mas ele não vai conseguir comer tanto gergelim, ele não vai conseguir comer tanto verde escuro, de forma que consiga crescer. Então, o mais importante pra gente, até 1 ano, é fazer com que essa mãe que não quer dar a fórmula amamente. É permitir que ela amamente. E aí, tudo bem, eu vou torcer para que a Camila, que todas as mães, depois de 1 ano, continuem amamentando. Daí a criança tá comendo de tudo, mas eu tenho vários pacientes que com 1 ano e pouco, eles largam o peito por conta própria deles, comem super bem e não tomam leite nenhum. Tá? E só que isso, Vitor, a gente vai acompanhando de perto. Não é a regra, sabe qual é o problema? E eu venho aqui até defender meus colegas pediatras, porque o que acontece? A criança, ela faz 1 ano, ela diminui muito o apetite, porque o bebê triplica o peso de nascimento com 1 ano e ele dobra o comprimento com 1 ano. Então, o ritmo de ganho de peso e crescimento no 1 ano, nunca mais na vida dele vai ser igual. Então, um bebê de 8, 9 meses tem muita fome. Ele tem mais fome do que quando ele faz 1 ano, 1 ano e 2 meses. O bebê de 1 ano tem pouca fome. Ele tem quase metade da fome que ele tinha, porque ele precisa de menos calorias. Ele vai crescer mais devagar e vai ganhar menos peso. Então, o que que acontece? Por que que às vezes fica nessa bengala, dessa bendita mamadeira? Porque às vezes ele para de comer, ou ele come muito pouco, e a família fica estressada. Daí que é importante também ter um nutricionista materno-infantil, porque a gente explica para mãe, é importante que ele coma pouco e nutritivo nessa fase. Porque a família começa a ficar louca, porque ele começou a comer muito menos que ele comia antes. Daí entra um biscoitinho maisena, aí entra um iogurtinho com um açúcar, aí ele não volta a comer. Então, quando a família tem essa consciência de que ela, que 1 ano já vai comer menos, ele vai comer menos, mas coisas muito nutritivas, e a gente acompanha de perto. E muitos não precisam ir para a fórmula infantil. Agora, realmente, Vitor, tem criança que não come. Então, aí você tem que pensar que você não pode deixar essa criança em risco nutricional. E aproveitando para falar da bomba, da fórmula, já que nós entramos nesse assunto, uma criança de até 1 ano, que não toma peito, ela, infelizmente ou não, vai ter que tomar fórmula infantil. Porque por mais que a gente saiba que tenha coisas ali que são diferentes do leite materno, que a gente não queria que tivesse, é o que é mais seguro. Eu vejo mães hoje assim, ah, não, então eu vou pôr whey protein pro meu bebê. Isso não existe, porque é uma sobrecarga proteica. Então é importante a gente dizer, o próprio leite, por exemplo, vegetal, que a gente pode usar um leite vegetal, a gente pode fazer um leite de vegetal em casa com a criança de 1 ano e pouco, colocar no suco, bater um leite de coco, fazer uma vitamina, que seja, mas esse leite vegetal não é suficiente para o bebê até 1 ano, porque ele não é proteico, muitas, o caseiro a gente não tem noção de quanto tem de cálcio. Então nesse aí primeiro ano, infelizmente, vai ter que lançar a mão da fórmula se não tiver outra opção. Mas é isso que você falou, acho que a gente pode trabalhar para não precisar. Tá. Para não precisar. E aí, lembrando, pessoal, açúcar zero até os 2 anos de idade. Pelo menos 2 anos. Zero. Suco zero de caixinha até os 2 anos. Aliás, para a vida deveria ser esse caixinha, né? Mas assim, depois para degustar é uma coisa, né? Caixinha infantil, no colégio vai ter. Mas até os 2 anos de idade, zero. Muito importante. Eu já vou responder duas coisas. Assim, você bem pontuais aqui, tá?
e ajudando a Andréia. Primeiro, tá? Tem um cara aí aqui que já escreveu duas vezes assim, nossa, que camisa gay. Cara, se eu fosse mimizento, tu tava ferrado, velho, porque eu ia gravar esse negócio aqui e ia se denunciar. Mas como eu não sou, eu sou brincalhão, então a camisa é gay, apesar de eu não ser, e se eu fosse... Não, a próxima live eu vou querer que você mande a minha, porque a gente já faz em dupla, eu tô arrasada aqui, que eu não tô no clima da Disney. Eu vou pegar essas roupas, que eu vou em janeiro com as crianças, daí vocês me mandam já esse uniforme, que eu não vou perder ninguém. E a segunda coisa é que tem uma senhora que já perguntou umas 4 vezes aqui, então eu vou responder por ti, André. O que eu faço se meu filho, depois de já tem 3 anos, não quer largar do peito? Porque essas coisas a gente não precisa presente, não. Essas coisas você faz. Simplesmente você manda no seu filho, né? Então, Vitor, ó, a gente fala que a amamentação... Foi muito legal essa pergunta, porque assim, tem muita gente que tem preconceito com a mãe que amamenta a criança maior, tá? Uhum. Saiu o Lancet fez uma série de artigos ano passado só sobre a amamentação prolongada. Fez uma revista inteira, o Lancet é a maior revista científica do mundo, sobre a amamentação prolongada, mostrando inúmeros benefícios, principalmente em relação ao QI. A gente sabe que a amamentação aumenta o nível de QI da criança, mas esse efeito é tempo dependente. Então, quanto mais tempo de amamentação, maior o efeito do QI. Então, eu falo que é mais inteligente a mãe ter condição de ficar amamentar essa criança do que, às vezes, juntar dinheiro para pôr na melhor escola, porque ele vai absorver mais por conta dessa amamentação. Mas a OMS fala até 2 anos ou mais, então não tem problema. Não existe essas coisas de que depois de 1 ano o leite vira água e não tem nutriente. Isso é mentira, isso é bobagem. Tem nutriente. O que não pode acontecer é a criança maior, ela ficar só no peito e não comer, porque daí ela vai ter déficit de crescimento e ganho de peso. Agora, eu falo até quando você vai amamentar? Olha, até quando for bom para você e para o bebê. Porque tem que ser bom para a mãe e tem que ser bom para o bebê. Agora, vai chegar uma hora que a mãe vai falar, não, eu não quero mais, não dá mais. Às vezes acontece da própria criança não querer mais, com 2 anos, 3 anos. Mas às vezes a criança não fala, e tem relato de criança que mamou 5, 6, 7 anos. E eu não tenho preconceito contra isso. Se a mãe quer, não tem problema. A questão é que se a mãe não quiser, ela vai ter que conversar com essa criança, vai ter que fazer um combinado com essa criança e falar, olha, agora, sei lá, é Natal, é seu aniversário, então vamos combinar que da agora para ser leite acabou o leitinho e tal. É assim que eu oriento normalmente no consultório. Me perguntaram muito aí, Vitor, sobre o lanche escolar, e eu queria falar isso. Deixa eu falar uma coisa antes. Fala. Porque olha só, gente. Eu vou falar isso repetindo no final, tá? É assim, ó. Vigia o tempo aí, que é só 1 hora, né? Eu insisti pra Andréia, como eu tenho o meu curso online, se você quer essa família longa, e essa live vou repetir pra vocês, porque aqueles alunos lá, que nós temos um grupo fechado do Face, e os alunos do meu curso online, que não são só profissionais de saúde, mas estavam lá perguntando, infantil, eu falei, eu não posso responder infantil, porque eu vou ter que chamar a principal pessoa. Aí convidei a Andréia, a gente vai fazer uma live fechada, mas assim, o assunto é tão interessante, eu tô tão empolgado fazendo isso, sinceramente, que eu não tô precisando pensar, é só perguntar. Eu adoro falar de criança, porque eu gosto de ser duro com os pais. Porque hoje falta dureza nos pais. Falta aquela, sabe, educação raiz. É isso que eu tive, que tu teve, né? Hoje é cheia de mimizinha. Né? Isso não pode, que aquilo não pode. Eu tomei laço naquela época lá. Não era de laço, né? Mas assim, é pomadinha na bunda pra aprender as coisas. Mas rapidinho vai acabar o tempo dos últimos 2 minutos. Então, assim, ó. Puta, até esqueci o que eu falava de... Você ia falar do lanche, eu acho. Do lanche. A Andréia não vai dar tempo de ela responder nos últimos 2 minutos. Então deixa eu falar para vocês aqui, olha só. Por que a gente fez essa live aqui daí? Aí eu insisti há meses atrás, falei, Andréia, pelo amor de Deus, eu tenho um curso online e é a coisa mais linda do mundo, porque a gente cria uma comunidade de divulgadores de saúde. É muito animal. Eu tenho quase 6 mil pessoas, cara. Sabe o que é isso? De alunos meus pelo Brasil, além dos seguidores que eu tenho, influenciando essas pessoas, ensinando elas sobre saúde, 80 módulos, tá? Andréia faz um curso online. E ela fez, finalmente ela fez o curso online. E o nome do curso online dela, eu vou botar aí no Face, tá? E vou colocar lá nos meus stories. Lancheira tá? Saudável. Essa lancheira saudável, justamente pra quê? Pra todos vocês, que o dela, cara, é fundamental, é mais importante ainda. Pra todos vocês que têm filhos ou que pensam
ter filhos e entender o que dá para colocar numa lancheira, porque antigamente se colocava comida. E hoje a gente tem dificuldade para chegar na escolinha, tá? Ai, tem aqueles mitos todos. E às vezes a mãe faz tudo certinho, quando vai na escola, perde o fio da meada e a criança começa a comer porcaria. Então o curso é super prático, super fácil curso, de fazer. André. Eu vou botar nos meus stories, tá? Lá na bio da Andrea tem o link. Eu vou botar nos meus stories, vocês que me seguem aqui. Aliás, sigam a Andrea, pelo amor, tá? Agora, bota nos meus links, nos meus stories. Vocês vão acessar lá. Eu vou botar aqui no Face também o link. Que daí vocês vão achar, clicar no link e vão cair lá no Lancheira Saudável. Baratinho, aliás. É verdade. Tá? É. Esse curso é uma utilidade pública, Vitor. É um sonho que eu tinha. Acabar 10 segundos. Vamos marcar outra live, então? Prazer, amei, ó. Faz print gente, aí, gente. Faz foto. Obrigado.